gente vai fazer uma preliminar primeiro só para... Então, saber. Eu não costumo fazer não, o Chicão. Então, você vai fazer as perguntas? Eu vou fazendo as perguntas, Ô Chicão, então, nós estamos aqui em Guaratinguetá. Esse aqui é o lugar que você nasceu. Como é que se chama esse lugar aqui? Sítio São Francisco. Sítio São Francisco, então... Meu avô era Francisco, daí meu pai foi Nelson, né? Daí botou o meu de Francisco. E o seu filho é Francisco também? O meu filho é José Francisco Júnior. Legal. Daí eu falei pra minha esposa, se fosse ter outro, ia chamar Francisco José. Como eu. Eu sou Francisco José. Mas já tem um José Francisco na família ou não? Tem de outros ramos da família, tem também. E Chicão, eu gosto de saber, vocês aqui produzem arroz, diversas variedades de arroz. Eu quero saber como é que isso começou, né? Porque vocês são descendentes de italianos. Foi o seu avô, meu avô, que começou a plantar arroz aqui. Isso. Mas não era comercial, era para subsistência. Então, podemos começar de lá? Vamos. Beleza, vamos. Então. É com você agora. Olha, eu não conheci meu avô, né? Mas as histórias a gente sabe. Antigamente, quando os imigrantes vieram para cá, a maioria era cana e fazia rapadura, né? Os imigrantes veio para essa região aqui e cada família teve um lote aqui. Mas você sabe se foi comprada essa terra, como foi doada para eles utilizarem? Você não tem informação? Eu não tenho informação. Como eram imigrantes, certo? Eu acredito que foi doado uma área para cada família aqui, certo? E o que se chama Colônia do Piagui, né? Então a colônia, porque é italiano, né? E o Piagui é um rio que passa aqui, do qual a gente se abastece dele, né? Então chama Rio Piagui. Mas não existia essa cultura do arroz aqui? Não, era cana você falou, e rapadura. Daí depois se plantava o arroz para subsistência. Daí na década de 60 e 2 ou 3 por aí, teve um investimento do governo estadual que fez um poder, que são as canaletas de cimento. Daí fez uma barragem no rio Piagui, que fica na serra aqui em cima, um lugar muito bonito, certo? E dessa barragem ela distribui as águas pelas canaletas e irriga cada lote desses assentados que estão aqui hoje. Mas já visando a plantio de arroz ou ainda não era isso? Daí já tinha começado a visar o arroz. Porque daí se plantava um arroz de sequeiro na época, porque não tinha nivelamento de terra, não era o terreno planozinho, certo? E daí com a irrigação foi se fazendo, melhorando a topografia do terreno e fazendo os quadros para plantar o arroz, porque se plantava o arroz de sequeiro, que não tinha uma produtividade boa, e com o arroz irrigado, mas precisava ter o nivelamento da terra. Para a água se espalhar bem. Que esse era o intuito do projeto do governo, para a área ficar, a irrigação, para se nivelar as áreas. Daí se começou a plantar arroz irrigado nessa época. Entendeu? Até meu pai foi o primeiro, porque se plantava o arroz no seco, de plantadeira. Então você arava, gradeava, preparava a terra e plantava a semente. Daí tinha que chover. Tinha que esperar para nascer. Daí, se tinha água, se tem água em abundância essa região aqui, se começou a plantar arroz pré-germinado. E meu pai foi o primeiro a fazer o barro, pré-germinar a semente e depois jogar a semente no barro. Tá certo. Então ela já tinha dado o início da brotação, isso? Tinha dado início da brotação. Olha, daí você não precisava depender de chuva. Olha só que interessante. E isso é uma tecnologia que daí hoje já se usa bastante aqui. Santa Catarina também já se usa. Eu não sei dizer, Santa Catarina também é autossuficiente nessa tecnologia. Então, nós, em escala menor, porque aqui é a região mais produtora do estado de São Paulo. Né? Ah, é? É, Guaratinguetá. Você sabe que eu sou do Vale do Paraíba. Eu estou surpreso de entrar aqui e ver a extensão dessas várzeas.
Ah, a gente não tem noção. Não tem noção. Não tem noção. Passando pela Dutra só e pelas cidades, da extensão. É muita terra, né? É muita terra. E é muito bonito aqui, porque fica do lado da... Nossa, tem essa mantiqueira lá no fundo, né? É, é. Muito lindo. Lá tem... Pilões, que é um bairro que não é tão divulgado. Hoje já tem turismo lá. Tem Pedrinhas, que já é mais divulgado, mas é uma região muito bonita. Que é Guaratinguetá ainda? Que é Guaratinguetá ainda. Uhum. Entendeu? E a gente faz divisa com o sul de Minas aqui, né? Uhum. Certo. Legal. Então, e daí começou a se plantar um arroz pré-germinado que se tinha uma produção maior. E todas as variedades que se destacou na época, que qualquer produtor de arroz aqui vai saber, que era o IAC 4440, certo? Que até hoje os produtores ainda falam dele. Eu peguei uma fase boa dele. Que já era um arroz desenvolvido. Que não é semente lá de trás, né? Que não é semente lá de trás, é. Que, né? E daí esse arroz ele tinha uma alta produção, só que ele não era bom de panela. Ele ficava papa. Sei. Só que o arroz do vale na época pegou uma fama de ser papa, porque se ficou trabalhando muito em cima desse IAC 4440. Daí pegou-se a fama, o arroz do vale é papa. Só que ele era papa, mas tinha sabor. Sei. Então tinha um público que gosta de arroz papa e de sabor, mas a maioria quer um arroz soltinho. Quer arroz solto. É. Daí depois foi trabalhando em cima, hoje já tem variedades que é tão bom quanto a do Rio Grande do Sul ou Santa Catarina, mas hoje atualmente se utiliza mais variedades do IRGA, que é do Rio Grande do Sul, ou da EPAG Santa Catarina. O Chicão, desculpa interromper você, o arroz que é plantado no seco e o arroz que é plantado para inundar, é a mesma, pode ser a mesma semente? Não. Ou não? São variedades que se dão melhor num ou no outro, é isso? Se você pegar uma variedade do seco e você plantar no irrigado, não vai produzir legal. Mesmo tanto, tá? E se você pegar uma irrigada e plantar no seco, ela não vai produzir. Tá. Entendeu? São coisas diferentes. Tá. Escuta, eu esqueci de perguntar seu nome completo, a data de nascimento e a cidade que você nasceu. É José Francisco Ruzene. Eu sou 8/6/65, uhum. E eu nasci em Guaratinguetá aqui. Você nasceu na maternidade? Não, eu nasci... De parteira em casa? Na rua Guaicuruso, só não sei o nome, mas... Mas foi com parteira ou não? Puta que pariu. Você não perguntou pra sua mãe nunca te falou? Eu já perguntei, mas são detalhes assim que... A rua eu sei, né? Mas eu informo ainda. Tá bom, a gente vai ficar sabendo, depois eu vou entrevistar a dona Maria José ou qualquer outro dia, daí ela vai informar pra gente, né? Então, o que que você lembra, né, dessa coisa do arroz? Você ajudava o pai e a mãe quando você era pequeno? Sim. Pegava na enxada ou já tinha trator? Como que era? Já tinha trator. Já tinha. Eu estudei até a sexta série aqui na colônia. Tinha uma escola rural. Tinha uma escola rural. Mas em português, ninguém ensinava italiano aqui. Não. Nem se falava italiano, ou vocês escutavam? Não. Você sabe que as histórias que contavam, que nessa região aqui era proibido falar o português, né? Então eles forçavam a falar... Era proibido falar português? Não, desculpa. Ao contrário. Por causa da guerra. Deve ser da Segunda Guerra, né? Tinha que falar o português. Então, os avós... Não ensinou isso pra gente. A não ser a minha irmã, hoje fala italiano bem, porque ela estudou, daí ela dá aula de italiano, ela fala, mas... Porque aprendeu com os mais velhos. Você não acha nenhum. Nenhum? Nenhum imigrante, filho de imigrante aqui. Que pena, né? Pode falar alguma palavra, mas é o mínimo. Tá. Até os mais... Meu pai, que foi filho do imigrante que veio, né? Quase não falava. Uhum. Entendeu? Então, forçaram eles a aprender o português. Tá certo. Então, eu te perguntei, você ajudava o pai aqui com a enxada ou já tinha trator? Como que era? Não, é que eram 5 quilômetros para ir na escola. E a gente ia a pé. A pé. Daí... Você tinha sapato? Puta merda, você tá puxando lá. Não, eu acho que tinha, era a época do Conga. Era do Conga. Do Conga, tá. Conga. Daí depois quando veio o Quixute já era um bambambam, né? Certo, mas eu acho que tinha chinelo também.
Mas a gente... Algum calçadinho vocês tinham? Tinha. É, e aquela época fazia frio pra burro, né? Hoje não faz mais, né? Eu lembro todo que... Todo mundo fala isso, é. É, ia de manhã, aquela névoa, serração, de fora a fora, pra escola. E estudava... Na escola rural, diria. Na escola rural. É. E ia aquele monte de criança. Tudo junto. Tudo junto, entendeu? E briga, e outro tempo bom, né? Se soubesse que passava rápido, tinha brigado mais ainda para ter mais história para contar, né? É. E então, daí fiz a primeira série, até lembro da minha primeira professora, Dona Isabel, depois a segunda professora, acho que era Dona Terezinha, né? E... Mas assim, nunca fui... Bom aluno, entendeu? Mas escuta, você acha que você aprendeu alguma coisa na escola além de ler, escrever e fazer as contas básicas, não? Então, vamos dizer, eu fiz até a oitava série só. Sei. Certo? Então, porque eu fiz até a quinta série aqui na roça, depois eu fui para a cidade. Tá. Mas meu pai tinha bastante funcionário aqui e eu sempre vivi no meio deles, certo? Então tinha um quadro de arroz, tipo esse aqui, certo? E eu chegava, era criança, certo? E isso aqui era barro, né? Que tava fazendo barro, e eu queria ir pra lá, meu pai pedia pro funcionário, traz o Chicão pra cá. Aí botava nas costas e levava pro lado de lá. Então eu sempre fiquei no meio dessa turma, entendeu? Daí... você não pensa muito no futuro quando você é criança, né? Você queria mais é curtir o dia a dia. Daí eu me diverti no meio deles. E então foi um dos motivos que eu não segui muito na área da escola. E daí tem uma coisa interessante, que eu estava na sexta ou sétima série. Aí você já tinha que ir para Pinda estudar? Daí, Guaratinguetá. Ah, você ia para Guará estudar? É. E daí tem um como é que se chama? Um pesquisador que ele fala, eu esqueci o nome dele, mas ele falou, eu lembro até dia de hoje, que o meu professor ensinou que no futuro a humanidade ia aumentar na ordem geométrica e a população na ordem aritmética. Resumindo, ia ter muita gente e não ia ter comida. Não, falei merda. Você fala a população, a geométrica e a comida em aritmética. Isso. Né? É. Você corrige aí para nós aí? Ou fala outra vez? Não, eu costumo deixar o erro, porque faz parte da vida real. É o que é. A gente comete falhas, né, o tempo inteiro. Sim. Daí eu falei assim, porra, se vai aumentar a população e vai faltar alimento, e eu vou ficar aqui na escola perdendo tempo. Ah, eu vou para a roça produzir alimento para garantir, porque eu ganho dinheiro agora ficar estudando aqui, eu vou perder um punhado de tempo estudando. Só que naquela época esse pesquisador, ele não estudou que a pesquisa de variedades de produtos ia aumentar muito a quantidade a produtividade, ele não pensou nisso. Ele pensou do lado no ritmo que estava ia acontecer isso, né? Ele previu. Ele só pensou que o humano se multiplicava mais do que a comida. Daí a ciência, né? Embrapa, que é uma das maiores pesquisas do mundo, desenvolveu variedades que produzia 3 toneladas para só produzir 10. Tá certo. Não falta alimento nunca. Uhum. Só falta alimento por problemas políticos. De distribuição, né? Mas faltar alimento para passar fome? Não, nunca. Né? Entendeu? Tá, e eu fiquei esperando esse faltar alimento e até hoje não faltou. Agora você já não está esperando mais. Aí eu falei, cara, eu devia ter estudado, que pelo menos eu estava formado, agora eu fiquei trabalhando na roça, produzindo, pensando que ia faltar, nunca faltou. Mas os seus irmãos foram estudar, né? Essa pesquisa eles estão fazendo aqui, isso é uma parte interessante que eu não sei se vai falar agora ou não. Ah, sim, eu estou falando um genérico de um lado, tipo assim, dando uma hipótese, né? Então, foi isso, e é interessante que foi justamente por essa aula que eu tive, que você acabou ficando na roça. Que eu falei assim, eu não vou estudar. Uhum. Entendeu? Vai faltar alimento. Então vou agora já começar a produzir. Certo?
e que vai faltar. Só que daí entra nessa área distribuição de alimentos, entra um pouco na área política, certo? E os produtores, principalmente produtor de arroz, sempre foi sacrificado. Mas não é no Brasil, não. É no mundo inteiro. Você está falando particularmente os de arroz? É. Tá, mas os de leite também falam isso, né? É, hoje ele não pode falar, mas sempre foi. O leite... É, eu escutava isso, Mas é verdade. Arroz e leite. Você vê que sobe a cebola, sai na televisão. Não, pera. Esse aí eu corto, pode ir. Quando tem um aumento de arroz, a primeira coisa que fala, a televisão cai matando em cima, entendeu? Agora, quando está baixo o preço, ninguém fala. Ninguém fala, né? Ninguém pensa. E é impressionante, quando se você pegar em real o que você come de arroz o dia, que você deve comer 80 gramas de arroz por dia, dá centavo, vai dar 20 centavos, 30, nem 30 centavos não dá 80 gramas de arroz. Uhum. Então, é o produto mais barato que tem. Então, não quer dizer que está 20 real o pacote de 5 quilos no supermercado, que o produtor está ganhando dinheiro. Ele não está. Entendeu? Ele não está. Você pega todo esse passado que eu conheço aí, teve uns 4 picos de preço de arroz. Uhum. Que daí se ganhou dinheiro. Daí ganha dinheiro 10 anos, um ano. Depois é 10 anos ruim. Entendeu? Tá. Sempre foi assim. O Brasil passou aí 5, 6 anos produzindo 10 milhões de toneladas, 11. Hoje está 7. Ah, é? Entendeu? Mas aumentou o consumo, aumentou a população, só que comeu o estoque. Mas o que está acontecendo? Nós estamos importando, então? Não. É que o produtor migrou de arroz para soja, para milho, para boi e parou de produzir o arroz. Então caiu a produção. 3 milhões de toneladas, é muito arroz. Só que esse impacto não dá assim num ano. Vai 2-3 anos para dar um impacto. Daí o preço explode. Você entendeu? Ah, porque tá. Quando tem menos produção, o preço aumenta. Né? É. Então não tem um controle de produção, entendeu? E outra coisa interessante que o mundo tem que ter, controle de alimento. Certo? Não tem estoque de alimento. Aconteceu uma desgraça aí, entendeu? Porque eles só querem a indústria, indústria, indústria e não pensa muito. O alimento que produz numa safra consome no máximo na outra. Uhum. Vocês entendeu? Consideram pequeno, médio, produtor? Como é que você se encaixa aí? Tem arrozeiro muito maior que você? Ah, né? Tem aqui. Tem. Tipo assim, nós aqui é pequeno. O seu é pequeno. Tipo assim, se você pegar um produtor no Rio Grande do Sul, ele produz o que o Guará inteiro produz. Nossa. Entendeu? Aqui é a faixa de 20 hectares a 100 hectares, uma média, 150 hectares. Tem produtor de 300 de arroz. Tá, mas é porque lá eles têm mais área? A área lá é muito mais. É muito maior mais a área plana, né? É plana. Tá certo. Entendeu? Você ia terminar algum raciocínio ou posso te perguntar alguma coisa? Não, pode. Então, ô Chicão, vocês, hoje eu cheguei aqui um pouco antes de você aparecer aqui e a sua irmã começou a me mostrar a pesquisa que ela tem feito, né? É. Tá fazendo com outro irmão seu também, isso. Né? Isso. E aí eu fiquei fascinado, né? Com o jeito que ela faz essa pesquisa, porque é uma coisa praticamente artesanal. Que sim. Eu desconhecia, nem sabia que existia isso, até aqui chama-se CIPAR, que CIPAR. Eu pensei que fosse um órgão do governo, mas ela me explicou que não é. Sim. Então é uma iniciativa particular de vocês, né? Sim. Que ela disse que faz com muito cuidado ali a seleção, depois ela experimenta cada variedade, faz uma pesquisa artesanal. Como é que começou isso? Vocês estavam trabalhando com aquele IAC 4040, não é isso? Não, mas o IAC 4440 é lá atrás. Então, mas como é que começou a diversificar? Por quê? Então, antes da pesquisa ainda. É. Então, o IAC, que é o Instituto Agronômico de Campinas, aí teve um pesquisador que já faleceu, o Dr. Cândido Bastos. Ele que trouxe esse projeto de arroz especiais aqui para o Vale. E ele desenvolveu essa variedade de arroz e ele precisava achar um produtor para produzir o arroz preto. Só que
existe uma variedade, existe uma praga na lavoura de arroz que chama arroz preto, que não tem nada a ver com essa variedade de arroz preto. Uhum. Uma é variedade, o outro é outra planta. É a mesma planta, é a mesma... mas só que é praga. Ah, tá. Por que que ela é praga? Porque ela nasce no meio da lavoura e ela cresce mais do que a que você plantou. É mais rústico que o arroz, é, né? Ela é mais resistente. E ela faz tudo na frente do outro, entendeu? Sim. Ela solta o cacho e venta, ela já cai, não dá tempo de você colher, entendeu? E são duas, são o arroz vermelho e arroz preto, que é uma praga que todo produtor de arroz tem horror dela. Então o Dr. Cândido lançou essa variedade de arroz e colocou arroz preto. Daí ele saiu para procurar produtor de arroz. Daí o pessoal, né, os produtores, chamava o Candinho. Candinho, a gente já tem uma praga de arroz preto aqui que eu não estou tendo jeito com ela. Você traz outra, eu não vou plantar isso não. E ele procurou vários produtores, ninguém quis plantar o arroz preto. Daí ele perguntou para um técnico dele lá, que era o Rogério. Rogério, quem que poderia plantar esse arroz? Ah, o Chicão. Daí o Rogério ligou para mim e falou: Chicão, o Candinho perguntou para mim quem poderia plantar esse arroz. Eu falei que era você. Eu falei, mas não tem outro produtor? Ele falou assim: ah, já procurou. Ninguém quis. Ninguém quis. É. Daí ele veio, o Candinho chegou lá para mim e falou: Rosene, eu queria ver se você não queria plantar esse arroz. Eu falei, você já procurou todo mundo aí, ninguém quis plantar essa porra desse produto. Agora você vem... Ele falou, não, é verdade mesmo. Eu falei, mas quem que vai comer esse arroz? Eu não conhecia, né? Ele falou, ó, são formadores de opiniões, pessoas com poder aquisitivo maior. Ele tem, o grão tem muito mais, é muito mais nutriente do que o outro. Né? Seria um caso de explorar esse lado nutricional dele, mas a ideia agora é explorar a gastronomia. Uhum. Né? E ele vai custar um preço maior, melhor do que o outro. O outro produto estava muito ruim de preço, certo? E eu falei assim, então eu vou plantar esse arroz. Entendeu? Daí eu parei de plantar o outro e comecei a plantar ele. Ah, você parou com o outro e começou a plantar esse preto? É. Assim, na cara e coragem, né? Porque você não sabia, você ia ter que fazer mercado ainda. É, mas daí tinha uma empresa grande em São Paulo, Camil, vamos lá na Camil e vamos, entendeu? Tá. Daí chegamos lá, ó, daí foi o Candinho que era o pesquisador e eu como produtor. Candinho, ó, desenvolvi esse projeto. Tem aqui o Rosene, que é o produtor. Daí eu disse, ó, eu não tenho mercado, eu quero produzir esse produto, certo? Eu vou tirar a casca dele e vocês botam na sua marca e colocam na prateleira, certo? Que vai vender. Tirar a casca dá o integral, né? Que é preto, é isso, é, né? É, que daí ele ficava integral, pronto para eles embalarem, certo? Mandava lá em saco de 50 quilos, pronto para embalar. Daí, eles gostou da ideia, sim, grosso modo, né? Daí voltei para a Pinda e plantei. Aí tinha hora que daí fez a colheita, volume até legal. E voltei lá. Ó, tá aqui o produto. Daí falou assim, Chicão, mas tem que fazer uma pesquisa de mercado. Preciso, uma empresa grande não coloca um produto em linha sem ter uma pesquisa. Falei, mas que pesquisa? Eu comi, o chefe comeu. Todas as pessoas estão comendo, estão gostando do produto. Agora, não precisa fazer pesquisa. Vocês têm um nome, cara. Põe na marca e vai vender. Não, mas não é assim. Solta nas prateleiras de supermercado aí. Falei, fodeu. E agora? Né? Daí eu vim e falei com a minha esposa, que é a Rosinha. Rosinha, não consegui vender o arroz. O que, que a gente vai fazer agora? Né? Daí falei assim, a gente vai ter que vender esse produto. Como? Pera aí, então eles não ficaram, não compraram? Não. Ah. Tem que fazer a pesquisa primeiro de mercado. Uau. Certo? Só que eu já tinha levado em vários restaurantes e era interessante porque era uma novidade, ninguém sabia. Quer dizer, eu devia ter aproveitado mais essa época, mas eu tinha tanta ansiedade para vender o produto que não deu tempo de curtir essas dificuldades. Porque levava no restaurante, chegava lá, o dono do restaurante é conhecido meu, é engenheiro agrônomo.
entendeu? E um restaurante bonito, bom, self-service. Eu falei assim, Paulo, puta merda, eu tô com esse arroz aqui, você não coloca ele. O cara olha meio desconfiado, sabe? E falou assim, mas o pessoal vai comer. Vai comer, cara, o arroz é bom pra cacete, tal, tal. Eu tô te dando arroz pra você colocar, cara, não vou nem cobrar esse arroz. Daí, eu vou fazer um teste. Semana que vem, mas porra, semana que vem, eu tô precisando vender essa porra desse negócio logo, cara, semana que vem. Não, tem que falar com a minha cozinheira e tal. Então tá bom, no sábado eu vou botar em linha aqui. Daí vai eu e a Rosinha lá no sábado pra ver. Daí colocou lá aquela bandejona de arroz preto e já tinha saído. Tinha que escrever que era arroz, né? Porque o povo não sabe, né? Mas já tinha saído na televisão, entendeu? Então já tinha uma certa curiosidade. Só que saiu na televisão, mas não tinha ponto de venda, não tinha... Onde que encontrava. Onde... não tinha. Daí colocou lá, certo? Eu peguei uma mesa meio próxima da lá do balcão de comida, para mim ver a reação. Você ficou observando, naquela ansiedade, sabe, rapaz? Uma ansiedade do caralho mesmo. Para ver, daí passava, alguém olhava, nem... Principalmente os homens, o raça fia da puta. Entendeu? Daí, as mulheres já tinham mais curiosidade. Puta merda, as mulheres. Ah, e o arroz? Você não quer? Não. Não. Entendeu? Você o já homem você é viu, mais você... resistente. Dava pra você ler a expressão. A expressão, né? Legal. Daí a mulher tirava no prato dela, certo? Daí eu ficava seguindo pra ver, né? Certo? E daí ela botava na boca, gostoso. Experimenta pra você ver. Daí dava na boca do cidadão. Dele, não é bom mesmo. Falei, puta, graças a Deus. Daí de 10, cara, certo? 9 gostava. Sempre tem um filha da puta no meio, né? Mas escuta, você ia lá perguntar pra ele? Não, você não. Sala? Aí eu tinha vergonha ainda, entendeu? Você não tava pronto ainda. Não, não tava preparado ainda. Ainda tinha vergonha, mas ficava ali, né? Daí, daí de 10, 1, achava ruim. Daí falei, você... É do contra, tudo é do porque sempre tem um do contra no meio de tudo, né? E daí isso foi feito em vários restaurantes que eu fiz esse teste. Faz mais ou menos quantos anos isso? Foi 2006 ou 2007, por aí. 2006, tá. Daí eu passei a ter segurança no produto, entendeu? Então foi uma facilidade que eu tive depois para vender o produto, que eu fiquei seguro, entendeu? Então eu fiz a minha pesquisa e eu sabia que o produto era bom. Certo? Daí, isso não tinha embalagem, não tinha nada ainda. Ainda você tinha sua produção aí que você tinha que colocar, que né? Que tinha que colocar, certo? Daí eu cheguei no Dr. Cândido, falei, Candinho, fodeu agora, cara, como é que vai fazer com esse arroz aqui, cara? Eu não produzi nada, tô devendo pra caralho, bicho, entendeu? E o pessoal não quer comprar E você chegar no chefe tinha uma certa dificuldade. Os chefes não estavam acostumados chegar um produtor neles lá. Quem chegava neles era o vendedor. É o vendedor, Daí eu fui numa. Teve uma feira em São Paulo que o Dr. Cândido levou uma panelinha dessa panelinha japonesa. Isso é aquela elétrica. Elétrica, que na época ainda não tinha no Brasil, era pouco. Só alguma pessoa que mais tinha. Mais orientais que tinha. E ele tinha uma panelinha dessa, levou lá e nessa feira nós pegamos daí eu tinha arrumado uns potezinhos de meio quilo, que é o potezinho PET. E coloquei o arroz dentro desse potezinho, porque não tinha embalagem, não tinha embalagem. Falei, eu vou botar dentro desse potezinho aqui, porque não precisa de máquina para envasar. Pra fechar, né? Daí eu comprei esses potezinhos, que é um potezinho até bonito. Você sabe que eu acho que eu vi esse spot vendendo? Sim. De com rosca, tanto de rosca. Ele era meio assim? Ele é assim. É esse mesmo. Eu já vi. Então, um dos motivos que a gente não tira ele de linha, porque ele foi o primeiro e todo mundo sabe que era. Lembra, né? Olha só. Daí colocou esse potezinho, fizemos a marca Rosene, que é o nosso sobrenome, fez o logozinho ali, minha esposa cortou com a tesoura, colava, fechava e a gente ia para São Paulo. Daí teve a sorte de passar uma pessoa lá e falou assim, de produtor, né? Falou, Chicão, fiz uns cartãozinhos escrito meu nome assim.
falou, Chicão, o Alex Atala já conhece esse produto? Eu nem sabia quem era Alex Atala. Eu falei, não, não sei quem é. Não, é um chefe daqui de São Paulo, famoso, tal, tal. Ele precisava conhecer. Você não arruma umas amostras para... Daí arrumei vários potes para ele, ele levou. Daí passou uns 10, 15 dias. Daí chega um e-mail. Daí eu já tinha arrumado, tinha feito até um e-mail. Né? Até um e-mail? Já tinha, oh. Entendeu? Daí chega um e-mail lá. Chicão, eu sou o Alex Atala, certo? Eu recebi a sua amostra. Eu gostei do produto. Eu estou nos Estados Unidos agora. Tal semana eu vou estar aí no Brasil e você me procura lá, entendeu? Se tiver interesse. Daí recebi, tá ok. Daí fui ver quem era o Alex Atala. Daí, porra, o cara é famoso, o cara é, né, o cara é um chefe. Vai dar visibilidade. Vai dar visibilidade e tal. Daí eu arrumei, falei assim, como é que eu vou chegar agora lá no cara? Escuta, né? Mas vocês tinham colocado onde? Em supermercado? Não, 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 não. Lá em São Paulo? Não tinha colocado lugar nenhum. Ah, mas vocês não foram para São Paulo tentar... Não, mas foi numa feira. Ah, numa feira? Só não, na feira? Só na feira. Daí nessa feira que... Gente, né? Foi trabalho de formiguinha. Foi trabalho de formiguinha. É. Né? Daí eu falei assim, e agora? Como é que eu vou... Tinha vergonha, né? É. Como é que eu vou chegar lá em São Paulo, chegar no Alex? Daí eu fui puxar... toda a capivara do cara, falei, porra... Quem que eu vou encontrar pela frente? Quem sou eu? Daí, tinha um amigo meu, Marcelo, que tinha manha de vender. Certo? Ele era um vendedor de produto. Falei, Marcelo, preciso vender esse produto aqui, cara. E daí eu já tinha feito mais potezinho daquele um, pra gente vender. Daí eu falei assim, ó... O Alex Atala passou um e-mail lá pra ir lá nele lá, cara, pra ele quer conhecer, quer me conhecer, tal, tal. Então vamos lá no Alex. E o Marcelo era bem conversado, não tinha vergonha de nada, né? Eu lembro até que eu parei de carro do outro lado, assim, da rua, perto do restaurante dele. Falei, Marcelo, vai lá ver se o cara estiver lá, cara. Daí se larga o arroz lá e sai correndo. Entendeu? Como é que nós vamos fazer, cara? E se... Eu vou ficar aqui, cara. Se não receber, quem vai passar vergonha? Eu sei lá, eu tô tranquilão, que vai lá, leva essa porra lá. Daí o Marcelo foi, daqui a pouco demora um tempão lá, daqui a pouco abre a porta, vem ele e o Alex. Ele queria te conhecer, lógico, né? É. Eu falei, puta, o cara que tá vindo aí. Daí o Alex chegou, Chicão, sou o Alex, prazer, tá? Vamos lá tomar um café, vamos lá dentro lá, tal. Daí já soltei mais, entramos lá dentro. Daí fomos conversar, né? Daí eu falei, pô Alex, eu sou produtor, sou lá de Pindamonhangaba e tal. Vamos falar, daí quis falar um pouco, ele é muito culto, sabe, o cara conhece de tudo. Eu quis falar um pouco de caça com ele, marreca. O cara sabia 10 vezes mais que eu. Eu falei, pô, vou ter que puxar outro assunto com o cara, porque... Ah, você foi propor um assunto? O cara, pô, deu aula pra mim, entendeu? Eu falei, certo, e eu com aquela, né, primeiro cara famoso que eu tava conversando, né? Daí, ah, mas ele, tipo assim, não, quero conhecer, eu sei, quero ir lá na lavoura. Ele quis vir aqui. Daí ele falou, Chicão, ó, tá cheio de empresas que ele me paga pra me falar do produto. Eu quero eu quero incentivar o produtor brasileiro. Que legal. Certo? Então, no que você precisar, eu vou apoiar você para desenvolver esse produto no Brasil, que é um produto nacional, né? Daí falou, o que precisar, você pode contar comigo e tal. Daí, ele apresentou para vários amigos dele, que é chefe, entendeu? Daí, sempre quando eu ia em São Paulo, eu levava o arroz para ele. Daí ele chegava, eu levava para ele. Ele já ligava para outro cara, tá aqui para você. Falou, Alex, eu estou trazendo para você. Falei assim, eu já conheço o produto, cara. Você tem que passar para outras pessoas conhecer, entendeu? E daí eu falei, Alex, putz, você não... Eu tava precisando, para me vender nos outros restaurantes, eu tava precisando de uma receita, uma apresentação. Falou, não, faça a receita para você, cara. Certo? Daí ele fez 3 receitas para mim. E falou assim, pode falar pro pessoal aí que eu tô usando seu produto. Daí eu já sabia
que o produto era bom porque eu fiz os testes na degustação do pro pessoal e comer. O chef confirmou, né? Então o Alex Atala vai e fala, entendeu? É. Daí eu chegava, né, na apresentação, e a outra vantagem também foi que eu nunca cheguei como vendedor. Né? Ó, eu sou um produtor, sou lá de Pindamonhangaba, da produzido em Pinda, né? Pinda e Guará. Então, para não falar as duas cidades, falava, sou um produtor lá de Pindamonhangaba, estou produzindo esse arroz preto aqui. O Alex Atala já tem no cardápio dele, daí puxava lá, tinha no cardápio dele, certo? Tenho umas receitas e eu queria vender o produto. Daí eu era bem aceito. Uma, Alex Atala, outra, produtor. E a vantagem é que daí os chefes, em geral, começou a se interessar em dar valor para o produto, de conhecer a origem do produto, da onde vinha o produto. E uhum. foi justamente nessa época. Entendeu? Daí começou a ser fino o chefe. Sim, já começou por cima, né? Vinha até a propriedade de, não arroz, de qualquer outro produto, e conhecer como planta, como cultiva, certo? E daí você vê isso, que hoje já é normal isso. Uhum. Né? E vários chefes dão apoio ao produtor. Claro. É. Porque daí eu não tive dificuldade para sair e oferecer o produto. Entendeu? Porque eu conto, tipo assim, eu sabia como plantou, como colheu, como beneficiou. Eu conto isso daí, não preciso saber mais. Uhum. A outra conversa vem em depois. Em decorrência disso. Em decorrência disso. Legal. Daí foi aonde eu fui tendo facilidade para colocar o produto. Só que a produtividade desses arroz são baixas. É baixa, entendeu? Então, se você não produzir, não explorar o máximo dessa produção, o preço que você colocou, você não paga, não paga as contas. É. Porque enquanto um arroz tradicional vai produzir 10 toneladas por hectare, certo? Ele vai produzir 3. Uhum. Para você vender uma tonelada de arroz branco é por telefone, pá, puf, vendeu. Você vender 10 quilos de arroz preto, dá trabalho pra cacete, tem que contar a história. Contar a história, né? É lá de Pinda, porque a história vende. Então Sim. você tem que contar toda a história do produto para vender. Uhum. Foi uma das dificuldades que a gente não teve, não tem distribuidor. Porque daí o distribuidor põe linha na mão do vendedor. Tá. O vendedor, para ele vender, ele tem que contar a história toda. Certo? Mas como não foi ele que produziu? Não vou vender essa porra, não, vou vender o outro que é mais fácil, é entendeu? Mais fácil. Então teve toda uma, como é que fala, um marketing em cima que eu fui aprendendo isso no dia a dia. E aprendendo com os erros, que é mais rápido, mas é caro. Porque uhum. você erra um punhado de vez, certo? Ô Chicão, escuta uma coisa, vocês então foram os pioneiros desse arroz preto? Sim. Existem outros produtores hoje. Hoje em já dia. Tem outros produtores. Hoje já tem, né? Então, e aí você começou a vender para supermercado ou era pequenos comércios mais sofisticados? Como é que foi? Então, daí foi interessante que numa outra feira depois, que eu fui em várias feiras já, depois em sequência, daí eu ia junto com o IAC, né? Que o IAC tinha um stand dele lá e colocava os potezinhos lá. Daí, numa outra feira em São Paulo, apareceu um vendedor e deixou um cartãozinho. Falou, gostei do seu produto, tá aqui meu cartão, sou da Casa Santa Luzia, você me procura lá. Isso que eu ia te falar, você procurar esses comércios mais sofisticados, né? Sim. Mas você foi descobrindo depois as feiras, a partir das feiras. A partir das feiras. A feira é interessante, entendeu? Faz esse social aí, né? Entendeu? E o marketing ao mesmo tempo. Daí eu peguei o cartãozinho, peguei um táxi e fui lá no Santa Luzia. Chegou lá, puta, uma das vezes que eu mais admirei na minha vida é entrar num supermercado daqui. É maravilhoso, aqui. Né? Quem não conhece, vai vale no Santa Luzia. É caro, mas é bonito pra cacete. Enche os olhos, né? Só tem coisa boa. Daí, a hora que eu entrei na gôndola de arroz, eu vi arroz do mundo inteiro lá. Olha só. E eu só conheci o preto, que era novo, que eu tava plantando, e depois a agulhinha normal. Daí tinha arroz da China, da Índia, do Paquistão, da Tailândia, da Itália, da França. E eu falei, porra, eu sou produtor de arroz. Né? Tem a tecnologia.
e se vende esse produto do mundo inteiro aqui, por que não produzir esse produto? Uhum. Certo. Daí coloquei em linha lá no Santa Luzia, até que hoje é um cliente ótimo nosso, né? E falei com a minha irmã, olha, tive lá em São Paulo, eu vi arroz do mundo inteiro, coisa. Daí eu comecei a comprar os arroz para trazer, para experimentar, né? Para degustar, né? Para degustar, é. Certo? E daí o Dr. Cândido aposentou, certo? Ele aposentou e falando, vamos, Candinho, você não tá mais trabalhando, mas dá uma força para a gente desenvolver algumas variedades e tal. Então tá bom. Daí ele aposentou, rapaz, passou uns 5 meses, o cara morreu. Falei, puta que eu pariu. Entendeu? Ele era nosso amigo, um cara que trouxe muitas coisas valiosas pro Vale, ele um dos melhores diretores que o IAC já teve. Eu falei pra minha irmã, Zéias, agora é. Nós vamos ter que tocar esse barco sozinho. A sua irmã já era agrônoma já, né? Já, né? É, isso foi 2010, mais ou menos, por aí. Mais um pouco. Daí tivemos uma visita de uns italianos aqui que trabalhavam com produtos especiais lá. Eles viram pela internet, né? E procurou a gente aqui. A gente recebeu eles e tal. E depois nós fomos para lá para conhecer as pesquisas deles. Tudo em arroz. Tudo em arroz, só em arroz. Certo? E depois daí começou um intercâmbio. Intercâmbio. Certo. Daí montamos, a minha irmã desenvolveu, se aperfeiçoou na área de cruzamentos e começou a fazer os cruzamentos do arroz. Daí vira, tipo assim, daí virou o centro de pesquisa. Uhum. Né? Depois você fez os cruzamentos, aprende a fazer a seleção, foi aonde a gente foi se desenvolvendo sobre isso aí. E daí depois, através do Ministério da Agricultura, nós fomos em 3 feiras nos Estados Unidos. Uhum. Até um trabalho legal que o governo fez. Eles iam, montavam todo o estante na maior feira de alimento do mundo lá. E a gente levava os produtos. Chegava lá, tava o Logan e tal, você só pagava a passagem para ir. E eu vi que lá, tudo que era diferente do mundo, mostrava interesse lá. Uhum. Então levei arroz basmati. Então, o basmati a Índia tem. Paquistão tem, lá você come basmati também, no self-service. Uhum. Não é interessante. Arroz arbóreo de risoto, porra, a Itália faz 100 anos que produz, não é interessante. Arroz preto, a China tinha um pouco, a Itália estava começando, igual a gente, né? Interesse. Daí tinha o mini arroz, que é uma bolinha, isso lá nos Estados Unidos. É. Daí chamou interesse. Uhum. Entendeu? Eu falei, ó, tudo que é diferente tem condições de despertar interesse. É. Daí começou a ter interesse. Daí depois teve até a gente exportou um pouco para a França, num empório chique lá na França. Só que a gente não teve estrutura para segurar esse pedido de exportação. Certo? Porque você tinha que ter. Por isso que você fala que você é pequeno. Por isso que é pequeno, entendeu? É. Não teve. A gente saiu da porteira para o mercado. Uhum. Sem estrutura nenhuma. Então, tinha que botar agenda debaixo do braço e ter condições de ficar lá, de acompanhar o produto e tal, tal. Mas não tinha. Chegou, botava lá o stand, produto, o contato. Nem se tivesse pedido grande, não tinha condições de produzir aqui. Uhum. Né? E daí, isso aconteceu na França e tal. Eu falei só, não adianta querer explorar muito, porque você não vai ter condição, não tem de condições, fornecer, né? E daí, quando a gente montou o centro de pesquisa, é muito caro e gasta muito tempo, certo? Para se manter, entendeu? Então a gente vem com as dificuldades, né? A gente tem 3 variedades, que é nossa. A gente tem no mercado, a gente está produzindo ela, multiplicando mais
fazendo outros cruzamentos, tem produtos que serão lançados dentro de um ano, dois anos, que já tá pronto a variedade, já passou os 10 anos. Só que a gente vai lançar para a próxima safra, para outra safra, entendeu? Nossa ideia é fazer uma linha de mini arroz, que é a bolinha. Aquela bolinha que eu experimentei lá. Isso, entendeu? Então, daí tem a bolinha preta, a vermelha, a branca aromática, a branca que não é aroma. Uau. Entendeu? Então, fazer uma linha que é um diferencial do mercado. Então, você falou que tem três produtos que você consegue fornecer numa quantidade razoável para o mercado. O resto é tudo pesquisa ou que ainda não está pronta, mas não entrou no mercado. Não entrou no mercado, isso. É isso mesmo, né? Porque eu vi ali, tem uns 10 tipos ali de arroz, né? Ah. Naquela mesa ali, sim, né? Mas ali são produtos que já estão no mercado. Ah, já estão? Já, eles já estão no mercado. Ah, tá. Então não é três só que estão. Não, esses três estão no mercado e está ali na mesa, que você viu. Mas a gente tem os outros que não estão ali, está naquela geladeira que é o nosso banco de genoplasma, que você viu lá. Tá lá 100 gramas da semente. Sei. Daí que você começa a fazer a multiplicação. Legal. Então, você quer continuar a história sua ou posso perguntar alguma coisa? Não, fica à vontade. Pô. Porque eu chego num lugar desse como vocês e eu dou um grande valor, porque vocês são aquele pequeno produtor que batalhou e fazer um produto diferenciado. Eu acho que isso tem um valor inestimável, que eu acho que é isso que atrai o interesse dos chefes e tal, e das pessoas que têm, acho que, mais bom gosto e que estão procurando um produto diferenciado. E qual que é a sua ideia? Pelo que eu senti na nossa conversa, você gostaria de ter financiamento público, né? Dinheiro público para você... Para pesquisa. Para aprofundar a pesquisa e tal. É. Mas aí não tem uma coisa que você perde a mão e que de repente vira uma coisa grande, que você já vira uma empresa, que você perde aquele contato, né? Para mim, você ter conhecido o Alex Atala, toda essa trajetória que você contou, é uma história que eu acho que tem uma poesia, um romantismo que é muito gostoso de escutar isso, eu tenho certeza que muitas pessoas vão curtir também, né? Quando você vira um empresarião grande, o negócio, você só vai pensar em números, talvez, e não vai pensar mais em aquela coisas mais... dá essa coisa mais do dia a dia mesmo, que você tem que botar a mão na massa, né? O que você me fala disso? Olha, tipo assim, a gente verticalizou tudo, né? Pesquisa, desenvolvimento, plantio, benefício, mercado, verticalizou tudo. Geralmente, não se faz isso. Pois é. Certo? Se é pesquisa, se é produtor, se é indústria, né? Teria que fazer isso. Daí, a gente não, como não teve capital, teve que juntar tudo. Uhum. Certo? E ficou no nível familiar, ficou, né? Ficou no nível familiar. E eu tenho um pouco de dificuldade para delegar função. Bom, então você está numa posição muito parecida com a minha, porque eu faço o trabalho de uma produtora. É. E eu acho que não tem preço que eu faço, eu gosto do que eu faço, entendeu? E eu acho que isso é o grande diferencial. Eu não sei se quando a gente vira uma empresa, a gente vai conseguir gostar tanto do que a gente faz, porque a gente vai deixar o outro fazer aquela coisa que a gente curte. É. A minha pergunta é mais ou menos nesse sentido. Aí. Porque daí eu falei assim, eu fiz, ouvi várias palestras, hoje eu não gosto muito. Você quer sair um pouquinho de sol ou não? Eu acho que talvez seja bom para você, né? Deixa eu levantar um pouquinho isso aqui. Parece que tá. Você é detalhista também, né? Eu não gosto nada, pensa, mano. Tô fodido com isso. Você vê o quadro torto, você vai arrumar. Porra! Né? Uma mesa, então, que tá mancando. Puta que pariu. Não, parede, a mesa mancando, ninguém merece, né? Agora acho que ficou mais certinho. Vai lá. Deu. A gente tava onde mesmo? Eu falei da coisa da dimensão que você função. Dá. Delegar função e tal, Daí, como você vai assistir algumas palestras, alguns cursos, e ver que não pode centralizar muito. Você tem que saber para delegar função. E para você delegar função, você precisa ter uma confiança do caralho no outro. Esse é o grande problema. Do outro cara. Lado, porque daí você não tem paciência da pessoa. Você já quer que a pessoa saiba o que você já sabe. É. E eu não gosto de ensinar.
entendeu? Eu tenho dificuldade, não é que eu não gosto, tenho dificuldade para ensinar. Ah, bom, melhorou. É por aí, né? Daí, na pesquisa aqui foi até legal, porque eu vi que a concentração era muito grande que tinha que fazer para fazer os cruzamentos, depois para fazer a seleção. Eu falei assim, não, vou deixar essa área para minha irmã. Uhum. E no começo eu comecei até a dar palpite, e depois falei, eu não posso nem dar palpite, porque ela já sabe como vai fazer, então vamos deixar. Então aqui na pesquisa... Resolveu isso. Só que daí ela fala assim, ó, tipo assim, eu tenho esse produto aqui, ele tem sabor, né, mas ele fica meio úmido demais ou seco demais. O que você acha? Daí eu entro. Nessa hora você vai. E daí passa a área comercial, né? E vamos dizer assim, você passa a dominar tudo que tem dentro da empresa. Daí passa a área financeira. Puta, o financeiro. O financeiro é uma pessoa muito radical. O financeiro, ele não tem coração. É isso que eu ia falar, tem que ser mais frio, né? Tem que ser frio, entendeu? Então, eu não tenho dom para isso aí. Entendeu? Certo? Não tenho dom para isso. Mas são muito parecidos. E daí, vamos dizer assim, como é que não vai vender para uma empresa que você conhece o proprietário, mas ela está com dificuldade, ela precisa do produto para vender, e você vai cortar a venda do cara? Porque eu estava devendo para caralho, os caras estavam vendendo para mim, então, tipo assim, eu falei assim, não, tem que ajudar, porque o cara está com dificuldade e tal. E outra coisa também, então, o financeiro não pensa nisso. Entendeu? Ele tem outra visão. Entendeu? E daí, quando a gente tinha que fazer as nossas vendas, então tinha que consultar o cliente. Certo? Falei, consulta porra nenhuma, vende. Lá pro Nordeste, pra onde fosse, vende essa porra pra lá, ó. Se o cara não pagar, quanto ia custar para ir lá para abrir um mercado, para tentar, entendeu? Daí você vendeu 20 quilos de arroz lá, são 200 pessoas que comiam o produto. Já vai disseminar. Já vai disseminando o negócio, entendeu? E o financeiro, ele é muito radical, ele não quer saber disso. Entendeu? Então, daí o financeiro é minha esposa e meu filho. Eles ficam com essa parte. E empresa familiar... É muito complicado, uma coisa, sei lá se serve de dica ou não, se tiver jeito de futuras pessoas que estão me ouvindo, de não deixar o negócio ser familiar, tocar, sai fora, porque... Mas tá funcionando, não tá? Mas você fica o dia inteiro falando dos problemas, dos negócios. Depois eles vão escutar isso aí. Depois você vai embora falando do negócio. Depois volta para casa, fala na mesa de jantar. Você não tem outro assunto de não falar da empresa, dos negócios. Eu não sei se outros conseguem separar, eu não consigo, entendeu? Entendi. Daí vira um negócio meio foda, isso. Porque... Você não tem tempo para você relaxar e lazer. Entendeu? Daí, vão sair. O meu filho, na época, ele tava 18, 19 anos ainda, daí vão no restaurante tal. Daí eu ia lá no restaurante, mas eu ia para querer vender o produto. Certo? Daí eu levava um arroz para dar de presente pro chefe, chamava o chefe, tal, tal. E ele começava a ficar puto comigo porque eu só falava de arroz. Entendeu? Mas eu não tinha outra saída. Eu precisava vender o produto, eu tava plantando. Não tinha mercado aberto, eu precisava abrir, eu precisava vender, então vamos falar só de arroz. Entendeu? Então foi uma dificuldade, que ele ficava bravo comigo. Pô, você só fala de arroz, ele aonde queria vai? Que falasse da venda, é isso? O que é? Ele queria conversar outros assuntos, entendeu? E eu só arroz. Que pariu de roda, meu. Então, são esses momentos da vida que
passa e a gente, depois numa conversa que você lembra desses acontecimentos, porque fica guardado na mente da gente, depois que você vai lembrando toda a história disso, de abrir mercado. E outra coisa, quando eu ia começar a abrir mercado, aí teve um rapaz que tinha experiência em abertura de mercado, eu conversando com ele, ele falou, Chicão, um produto para pegar no mercado é no mínimo 7 anos. Uhum. Eu falei, você tá ficando louco, cara. 7 anos eu tô morto, cara, entendeu? Eu preciso que esse negócio pegue rápido para vender. Ó, e é verdade, qualquer produto novo, você abrir mercado, é longo. É longo. Foi assim com você também. É, porque, um exemplo assim, ó. Eu chegava e eu pegava um pote daquele arroz, eu dava para um amigo. Ó, isso aqui é para você e tal. Come lá. Daí ganhava aquele pote. Chegava na casa dele, ele botava na estante. Certo? E ficava essa porra lá. Encontrava daqui um ano. E aí você gostou do arroz? Falou, rapaz, eu tava esperando vir a minha mãe para fazer e ela não apareceu. E tal. Eu falei, porra, cara, come logo aquele, eu te dou outro, cara. Ou então dá para alguém. Eu preciso que coma o arroz. Entendeu? Daí o cara ficar esperando. E depois a pessoa tem que comer, até pegar o hábito de ir no supermercado para comprar o produto, tá. É outro tempão, entendeu? Então, por isso que leva-se tempo para abrir mercado, porque para se entrar no hábito... Tá, entendi, no hábito alimentar do povo, a não ser que seja um produto de moda, né? Que aí é outra coisa, né? Sim. Que aí é um fogo de palha e acaba logo, né? Tá certo. Esqueci o que eu ia perguntar. Ô Chicão, eu acho que tem mais história aí, né? Dá pra gente conversar bastante, mas eu tô aqui por causa dessa tal festa do arroz que tá tendo em Tremembé, né? Sim. E eu queria saber de você, assim, qual que é a vantagem de você participar dessas feiras, assim, dessas festas, né? Você vai por gosto ou porque você sabe que ali também vai disseminar seu produto? Como que é? Não, as duas coisas. É. As duas coisas. É, no início eu precisava divulgar o produto. Divulgar, né? No início. É. E daí a gente ia com o produto e até interessante que tudo no começo se soltou o chope de arroz preto. Ah, é? É, que era um negócio gostoso, eu não bebo mais. Mas você sabe como é feito? Não, ele é germinado e é tirado o açúcar da germinação? Não, daí... Não é o mesmo jeito da cevada, então? Não, eu não sei, eu fornecia o meio arroz para o pesquisador, até ele já faleceu, não faz mais. Ah. E ele fazia o chopp lá na Fanquil, ali em Lorena. Tá. E daí eu comecei, eu levava o arroz, fazia o arroz na panelinha elétrica. Você fazia? Eu, o meu ajudante e tal. Na festa lá de Tremembé, você vai estar lá? Vou. Você tem uma tenda lá? É, a gente... Não pode chamar de barraca, né? É tenda. A barraca é de linguiça. Essa tenda, até a gente tem uma parceria com a ETEC, que é a Escola de Gastronomia de Técnico lá de Pindamonhangaba. Sei. Daí a gente tem uma parceria com eles, o resultado dessa venda fica para eles para comprar o... Porque na aula de gastronomia lá, os alunos têm que levar o produto. Tá. A carne, tal, a escola dá o curso e... E eles levam os produtos. Eles levam os produtos. Daí essa verba vai ficar para eles, para eles comprarem esse produto lá. Tá certo. Então é uma maneira de divulgar o mercado tem falta de profissional para gastronomia. Tem dificuldade os restaurantes. Eu vejo tanta gente, o Senac abriu escola de gastronomia... Tem falta ainda. É, tem falta, entendeu? Nossa. E o trabalho do ETEC é muito bonito o que faz lá, entendeu? Até quando tiver a formatura dos alunos, é uma coisa muito bonita que eles apresentam o prato. Eu vou falar para você, legal. Fazer o convite para você, que é legal aquilo. Então, e daí nessa festa, eu fazia panela lá, porque ninguém conhecia arroz ainda. Ah, vamos levar o chopp também. Daí levava o chopp. Daí... Na fila que eu estava servindo arroz, tinha 3 pessoas para comer, 4 para degustar. Na fila do chopp tinha 50. Porque é um negócio diferente. Eu falei, mas todo mundo quer beber. Eu falei, tomar no cu, não vou mais trazer chopp, não, que eu quero trazer o arroz, os caras querem chopp e tal. Parei com o chopp, entendeu? Entendi. Certo. E daí,
Isso foi a primeira festa. Depois, na segunda, a gente já teve um stand já melhor, né? Daí a gente já tinha, botamos todos os produtos, aí começou a virar um negócio meio profissional já com a venda. E essa festa de Tremembé, eu acho uma das melhores festas, mais bonitas do Vale. Porque nunca teve uma ocorrência policial, você só vê família, entendeu? Não tem espaço para quem não queira... não tem espaço para quem esteja com má intenção. Quem quer fazer confusão, né? Entendeu? É muito bonito. Então, é bem valorizado. Aí teve a pandemia que atrapalhou tudo. Parece que só falhou um ano, o outro foi entregue delivery, né? Mas cortou um pouco a sequência, né? Mas agora já retomou. Já retomou outra vez. Então, esse ano a gente tem essa tenda lá junto com o ETEC, que são os alunos que vão... cozinhar. Na verdade, vai vender o produto na caixinha lá, o produto cru. Não vai fazer comida. Ah, não vai? Não, o ETEC não. O ETEC não, mas... Porque tem as tendas já que já serve a comida. A sua é só de venda, então. Só de venda, E quem vai vender são os alunos do ETEC. Tá. E vai falar sobre o produto. Né? As variedades de arroz que vocês têm. Isso, tá certo. Né? Então, além dessa feira que vai acontecer agora do dia 25 até o dia 28 de maio, né? Ou 29, não sei. É de quinta a domingo, né? Isso. Nós estamos em 2023, gente. Vocês estão vendo esse vídeo depois, vocês procurem a data do ano que vocês estão vendo o vídeo. Eu queria saber onde que a pessoa pode encontrar, né? Porque eu mesmo, hoje, eu achei que eu conhecesse alguma coisa de arroz, mas eu já aprendi muito com a sua irmã, dela falar que todos os arroz... por dentro, né? Eles são brancos, né? Então, a película que envolve o grão que é colorida. Que é colorida. É preto, é vermelho, é cinza, entendeu? Então, e onde que as pessoas podem encontrar esses produtos? Vocês vendem pela internet também? Temos a loja online. Tem a loja online? E na própria empresa, né? Que fica lá em Pindamonhangaba. Ela tem uma lojinha na empresa? Não é bem uma lojinha, é empresa. Quem sabe vai lá e compra. Quem sabe vai lá e compra. Não é pouco, mas sim. É. Na verdade, no Vale do Paraíba, a gente é meio deficiente nas entregas, né? Então, a gente... São Paulo, capital, Rio, a gente está mais presente lá. Mas porque o mercado consumidor é maior lá, é isso? Vamos dizer assim, o que eu procurei de lojas e tal para vender no Vale aqui e não conseguia, daí eu precisou vender em São Paulo. Para depois eles... Para depois ver entender. Que tem, no, tá. Entendeu? Certo, então... Sei como é. Eu não sei porque é assim, mas é. Então daí a gente começou primeiro em São Paulo, daí lá tem os empórios... que já é uma venda frequente, que o carro vai entregar toda semana lá. Mas no Vale, a gente, São José dos Campos tem, certo? No Vale, a Rede Simpatia... Trabalha com o nosso produto. Quem mais? E alguns empórios, restaurantes, entendeu? Outra coisa, nós focamos em restaurantes. Então, porque o restaurante... Como a gente não tem vendedor na rua... Eu que fazia a venda, eu ia apresentava no supermercado, só que o supermercado você tem que cuidar da gôndola, né? Porque senão você chega lá, seu produto, o concorrente chega, empurra você pro fundo lá e se foda. Então, você tem que ficar cuidando dele lá, entendeu? Nossa. Além de você botar o produto lá, você tem que cuidar dele. Jura? É. Você tem que ir lá. Você tem que ficar cuidar, porque senão... Então botar alguém para cuidar, senão chega o concorrente e ele põe empurra o dele na frente e empurra para trás. É foda. É uma briga aquilo dali, aquele espaçozinho ali, para você manter ele, entendeu? E se chegar e estiver desorganizado, o cliente não pega também, ele quer pegar o que está bonitinho ali. Uhum, claro. Certo? E daí, ó, como a gente não tinha estrutura, então vamos focar nos restaurantes. Dá para vender por telefone, faz apresentação, manda amostra, certo? E vende por telefone. Então focamos só restaurantes, alguns empórios famosos que a gente... Entregava. Daí veio a porra da pandemia. Daí os restaurantes fechou quase tudo. Entendeu? Porque não vendia. Ah, é?
E aí? Fodeu, o faturamento caiu 80 e poucos por cento, entendeu? Daí foi a dificuldade que passamos. Daí hoje já abriu outra vez, não todos, alguns não voltou mais, mas já abriram outros. Daí a gente foca em restaurante, porque daí a menina do Telemar liga, vende. Quando a gente não consegue entregar, que não é São Paulo capital, a transportadora coleta e entrega. Então a gente pegou essa facilidade para entregar fora do estado de São Paulo, Rio de Janeiro, entendeu? Legal. E na pandemia você armazenou arroz, foi isso? Não, o que que você fez? Porque você não vendia, né? Não, daí ficou o estoque, entendeu? Ficou estocado. É. Tá. Legal. Ô Chicão, eu acho que a nossa conversa era essa, quer dizer, a gente podia ir para outros cantos, mas você tem sua vida para tocar, não, aí, né? É que a história difícil parar para contar a história assim, né? Daí tem muitos assuntos, espero que tenha ido num assunto que... Não, acho que foi, acho que você conduziu de uma maneira legal de como é que vocês chegaram nessa diversidade de arroz que vocês produzem hoje, foi legal. Uma das coisas foi muito difícil fazer o planejamento. Faz um planejamento, fodeu, entendeu? Porque a vida leva para outros lados. Você tinha que ter peito, não planejamento. Uhum. Então por isso que errou-se muito. Ah, mas se tivesse planejado não tinha errado, então, mas você não tem tempo de planejar, entendeu? Não dá tempo. Não dá tempo, entendeu? Uma vez, até foi lá em Pindamonhangaba com o Vitor Dito, que era o prefeito, numa conversa com ele lá, até era uma entrevista. Rosene, o que você teve para botar o produto no mercado? Falei, Vitão, tive peito, só isso, porque coragem, né? Uhum. Se vai vender ou não vai, não sei, eu vou botar essa porra lá, entendeu? Então é isso. Que era o que você sabia fazer também, né? É. E você, em algum momento, né, você lembra que você escutou aquele que a população ia crescer geometricamente e aritmeticamente. Você pensou em algum outro alimento ou você sempre teve arroz no sempre foco? Sempre arroz. Já plantei feijão também, tinha o sonho de plantar soja, porque o arroz... Soja? O arroz sempre foi o produto muito barato, entendeu? Então, sempre você queria um valor mais agregado. Aí, né? Daí quando apareceu os arroz especiais com valor mais agregado. Opa, então tudo bem, tá bom. Aí tá legal, tá tranquilo, né? E alguma coisa na linha de orgânico? Nunca pensou nisso? Não, eu já pensei. É que eu vejo que o orgânico não se paga o preço que ele merece, entendeu? É. Então eu vejo essas dificuldades, entendeu? Assim. Então o orgânico ainda não é o momento. Tá. Agora, eu vejo, que eu gosto de comentar dificuldade no orgânico, você vê Sri Lanka, o país falou assim, 100% orgânico, o governo proibiu entrar produtos defensivos lá. Sei. E quis fazer tudo orgânico. Foi 2 anos, caiu o governo. Ah. Entendeu? A população passa fome, não consegue, a pessoa passa fome. Entendeu? O orgânico não consegue suprir nem 1% da... 1%? Tô dando um chute, hein? É muito pouco. Ah. Entendeu? E os bichos vêm comer, cara. Se não matar os bichos, tá fodido. Daí se usa defensivos com receita... Do agrônomo. Do agrônomo, entendeu? É igual uma pessoa. Como é que você não vai ter que tomar remédio se você tiver algum problema? Vai ter que tomar a planta também. Legal. Ô Chicão, então eu quero agradecer a você. E em outra oportunidade, você querendo compartilhar mais alguma coisa da sua trajetória, que eu achei ela muito interessante, porque ela não é a trajetória que a gente ouve falar do empresário, né? É. E eu gosto dessa coisa mais sofrida, mais artesanal, que você está ali junto. Você fez a empresa, vocês fizeram, né? A família fizeram a empresa. Então, se quiser chamar a gente para mostrar alguma receita, qualquer coisa, nós estamos aí. Ah, sim. Tá bom? E você tendo um contato com a minha irmã ali... Eu vou falar com ela. Quando for fazer os canteiros, os cruzamentos é a coisa mais bonita de ver, cara. Tá. Depois...
Tipo assim, a pesquisa é um negócio muito interessante, muito bonito de se ver. É bonito, eu acredito. E ela sempre vai falar para você, ó, tal dia vai estar assim, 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 todos os passos. Uhum. Né? Que daí eu faço mais agora o lado do comercial, né? Entendi. E da indústria lá, tirar casca, embalagem, entendeu? É. Isso que... Mas só dela falar, né, de mostrar as variedades de arroz que existe, que tem gente que não sabe que existe diversas variedades de arroz, né? Tem mais de 150 mil variedades de arroz. 150 mil? É muita coisa. Pronto, então vamos deixar essa curiosidade no povo. 150 mil? Aqui nesse sítio nosso aqui, ó, que é 2 hectares, quando a gente fez, que a gente começou a não descartar nada, tinha, sei lá, uns 5 mil. 5 mil o quê? Tipo de arroz. Como assim? Pera aí, cara. Mas então vocês foram selecionando... Você vai selecionando. Mas se você quisesse cultivar tudo, é um diferente do outro. Nossa. É igual família, entendeu? Não tem um filho igual ao outro. É mesmo, nasce da mesma mãe, do mesmo pai, mas cada um... É tudo diferente. Que entendeu? Legal, cara. É um negócio... Eu fiquei bobo de ver quando no F2, F2 ou F3, a diferença que deu... O que é F2 e F3? Ah, desculpa. Esse termo técnico. Que você planta geração. A primeira... Você planta a primeira... A primeira vez. É. F1. Depois F2 é a segunda vez que você plantou. F3. Tá. Certo? Daí vai até F7. Você tem que chegar no 7 porque daí... Para estabilizar a variedade. Uhum. Entendeu? Se você pegar um F1, um F2... E ficar cultivando só ela, fazer... Porque no F2 vai ter uma porrada. Uhum. Você tem que escolher, então. Você escolhe um. É. Qualquer um que você pegar daquele dali e trabalhar em cima dele, ele chega no 7. Chega no 7. Entendeu? Tá. E daí, rapaz, dava... Você pegou uma planta de porte aí de 50 centímetros. Daí ele tinha planta que tinha 1,5 metro. Nossa. Tinha planta... que tinha 30 centímetros, filho do pai, mesma origem. Tinha planta que a folha era igual uma folha de cana. Falei, porra do céu, você mexeu no trabalho de Deus, no... aí. Entendeu? Então, daí você tem que ter experiência para você ver qual é a que você está querendo desenvolver para você trabalhar em cima dela. Tá. Então é muito bonito essa trabalho de pesquisa. Então vai ficar para uma outra vez, nós vamos Sim. entrevistar a Maria Oséias e a Dona Maria José, que é sua Maria. Mãe, né? É. Legal. É. Chicão, vou te liberar, muito obrigado. Eu fico contente de trabalhar, conseguir, como é que se fala, cooperar com esse trabalho seu, um trabalho muito bonito. Obrigado. Parabéns. Uhum. Né? E sucesso pro nosso trabalho. Nosso né? trabalho, é isso aí, é isso que eu falo. Sucesso para nós, é isso. né? Legal. Beleza? Obrigado. Espero que eu tenha saído mais ou menos. Saiu. Então, beleza.